Então, os discípulos foram homens escolhidos por Jesus para uma grande missão: evangelizar, falar do amor de Deus. Eles eram pessoas normais, assim como eu e vocês. Vocês estão gostando? Sim! Sim, tá gostando? Ah, legal! Opa, que é isso? Opa! Opa, peraí! Calma, calma! Você não tem medo de baratas, mas tem medo de dormir no seu quarto sozinho. Olha aí! É, porque fala aí! Eu acho que pode ser um bicho de vadacão. Opa! Peraí! Caio! Ei, galera, olha pra mim aqui, ó. Presta atenção. Não precisa ficar assustado com essas coisas. Não, não. Barata não morde, não. E monstro? Não existe. O amigo Jesus mora no nosso coração. Com ele a gente não precisa ter medo de monstros. E quem confia em Deus é muito, muito feliz. Isso me lembra uma canção. Vamos lá? Vamos! Se chama Jesus, com ele não temo o mal. Não corro perigo, só ando na luz. Com ele perto eu sou muito mais. Eu tenho um amigo que se chama Jesus.